Olá a todos, de volta ao nosso Diálogos Marciais com a presença do Mestre Lai Mamura. E dentro do nossa questão relacionada à genealogia, eu percebo que Grão-Mestre Moyata, no seu trabalho, ele registra o sistema Wing Chun em seis domínios: Suning Tao, Cham Kyu, Piu Ji, Mui Fa Jong, Lu Tim Pun Quan e Pa Chon To. Nem mais nem menos. O senhor menciona um processo de desestruturação dentro dessa listagem, sendo que muitas pessoas também colocam que armas foram acrescentadas depois, tá? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho a respeito desse processo. Pergunta extremamente complexa, Nathaniel. Primeiro porque, né, envolve o entendimento do que é um sistema chinês, né? E o sistema chinês, que é um sistema chamado também de sistema de variação, é um sistema que é composto por listas. Listas que inventariam possibilidades e, portanto, inventariam domínios também. Ou seja, no caso do sistema Wing Chun, você vai identificar aí seis domínios. Mas de fato são duas trilogias, são três e três, não são seis de fato, né? Então não são seis domínios, são duas trilogias que são encontradas aí. E elas têm características bem distintas, porque se a primeira ela é bem estruturada, Grão-Mestre Moyá chamava de Samcheng, né? Que é a primeira trilogia, nós chamamos ela de trilogia fundamental. Temos outra que é uma trilogia avançada ou superior, que é a trilogia que envolve, né, o Jong Fat, que é o boneco de madeira, o Lu Tim Pun Quan, o Quan Fat, e o Dou Fat, que é o Pa Cham Tu. Por isso, e elas têm características de semi-estruturação, como, né, você mesmo disse, e com isso elas têm características bem distintas das primeiras. Como o boneco ainda, né, tem como característica os movimentos de mãos livres que foram trabalhados, né, no, na trilogia anterior, as armas parece que destoam, se nós pensarmos delas dentro de um sistema como nós pensamos no Ocidente. Daí porque se, né, ao não identificar essas similaridades ou similitudes entre um e outra, as pessoas acreditam que haja uma introdução tardia, né, dessas armas dentro do sistema Wing Chun. Tá? Há muitas versões que falam sobre isso, né? Obviamente, como você viu na nossa genealogia, né, Grão-Mestre Moyá posiciona com clareza isso, né, que desde o começo o sistema teve esses, né, seis elementos, tá? E isso não é único no sistema Wing Chun, não, tá? Há muitos sistemas que são compostos por seis elementos, né? Por quê? Porque eles seguem uma referência que é a referência do I Ching, né? Que trabalha com hexagramas, tá? Ou seja, seis possibilidades de transformação, né? Que é a ideia do sistema. Então, por isso que o sistema, como ele é pautado na transformação ou na mudança, ele trabalha então com essa mudança bitrilógica, vamos dizer assim. Ou seja, são duas trilogias, em outras palavras, são seis domínios. Mas é certo, então, nós usarmos a palavra sistema, porque eu penso num sistema como um conjunto de elementos que se interligam e que possuem uma similaridade. Quando o senhor coloca que armas, elas não têm uma similaridade com as estruturas anteriores, então, como que eu poderia chamar isso? Eu ainda continuo chamando isso de sistema, já que necessariamente ele não tem uma ligação. Quer dizer, então, que o indivíduo ele poderia começar aprendendo armas em vez de mãos livres? Não, nesse caso, por isso que eu enfatizei a importância de se referir, né, ao sistema chinês como sistema de variação. Tá? Por quê? Porque isso, a ideia é explorar a variação de uma situação para que nós possamos nos ajustar a ela
de um extremo até o outro. Agora, isso não implica que não haja um ordenamento. Existe um ordenamento, sim. E, aliás, eu queria dizer que esse ordenamento é muito importante. Tá? Não é simplesmente começar de qualquer lugar. O fato de ele variar é porque, à medida que ele vai se desdobrando, esse sistema ele começa a ter múltiplas, né? Multiplicidades de desdobramentos, que é justamente o que caracteriza principalmente o caso, né? da que nós chamamos de armas do Yin-Chun. E eu queria até fazer uma observação com relação a isso, Nathaniel, porque quando nós falamos em Yin-Chun, eu acredito que armas não é uma palavra muito apropriada. Sim, eles são instrumentos, eles são elementos, né? Mas armas, eu acho que, né, nem na época dos nossos ancestrais, principalmente no que tange ao bastão, né, poderíamos considerá-lo como efetivamente uma arma, né? Mas sim como um instrumento para o Kung Fu. Eu acho que o Grão-Mestre Moyá, de seu livro Dummy, né, que é o boneco, que ele tem um subtítulo que eu vejo que é muito elucidador, que é justamente chamar o boneco, né, o Bunyanjong, nosso boneco de madeira, de um instrumento para o Kung Fu, né? Ou seja, a tool for Kung Fu, não sei se você recorda disso. E isso também não é só uma exclusividade do boneco de madeira. Eu acho que também é do bastão, também é das facas, né? Ou seja, esses elementos, são instrumentos para o desenvolvimento do Kung Fu. Então, Kung Fu como um todo, né? Então, por isso mesmo que é importante haver uma progressão, começando com mãos livres e depois avançando até as facas. O senhor menciona a respeito do bastão, mas para que o nosso público leigo que nos acompanha possa ter uma ideia, o senhor poderia descrever essa arma, esse bastão? É um bastão de mais ou menos 2 a 3 metros de comprimento. Então é um bastão bem longo, né? Onde uma das pontas é mais estreita que a outra. Por isso que muitas vezes é chamado também de bastão de rabo de rato, porque ele lembra justamente o rabo de um rato, né? Onde a extremidade ela é mais fina do que, né? Do que ao começo do rabo. Tá? Então, ele também tem um nome, ele é conhecido dentro da arte marcial chinesa como Tan Tao Kuan, ou seja, bastão de uma cabeça. Por quê? Porque você só usa um dos lados, ao contrário de muitos bastões que você conhece, que você deve ter visto já nos filmes, que utilizam as duas extremidades. Ou seja, esse é chamado de, né, de bastão de duas cabeças, né? E o nosso não, é chamado de bastão de uma só cabeça. Existe um ancestral que ficou muito ligado à prática desse bastão. Se eu não me falha a memória, foi Liang Lanquai. O senhor poderia falar um pouquinho da importância desse ancestral dentro desse processo da genealogia? Você está querendo dizer Leon Itai, sobre o bastão que você está falando? Leon Itai, desculpe, Leon Itai. O, né, nosso ancestral Leon Itai, ele, né, é dito que ele foi um bastoneiro do junco. Né? Por quê? Porque os juncos muitas vezes ficavam encalhados, né? Porque os rios muitas vezes não eram muito profundos, apesar do fundo do junco ele ser chato, né? Então o bastoneiro utilizava, eram vários, né? Utilizavam um bastão para empurrar o bastão, né? Então, por ele ter esse tipo de atividade, muitas pessoas associam que ele teria sido um grande expert em Lu Tengpung, né? O próprio patriarca Ip Man, né, disse para Grão-Mestre Moyat que, para ele, né, o que ele viu, a pessoa que associada a Lu Tengpung Kuan, que teria mais habilidade, teria sido Feng Xiuquan, né, que é uma pessoa que muitas vezes ele não
está, né, é citada dentro da linha direta da genealogia do patriarca Ipmã, mas é uma pessoa de extrema importância para o sistema Wing Chun. Então, quer dizer, né, é muito difícil nós identificarmos um ancestral especialista em alguma coisa. Lembrando uma coisa importante, né, a gente tende a nomear especialistas, esse é especialista em Siunim tal, esse é especialista em Ti tal, especialista em algum componente do sistema ou algum, né, uma particularidade do sistema, né? De fato, dentro da minha visão, o mais importante é você dominar todo o sistema e não ser especialista em uma parte do sistema. Então, muitas vezes, é melhor você não ser especialista no sistema e ter uma visão ampla do domínio do sistema como um todo e não sendo um grande especialista num aspecto do sistema. Por quê? Porque tudo isso é uma composição. Por exemplo, né, o bastão ele faz parte do sistema, as facas fazem parte do sistema, assim como o boneco de madeira também. Então, qualquer elemento, né, ele vai ter sua validade a partir do momento que ele componha o sistema e não que ele seja, né, exercido de maneira isolada. Rapidamente para o público entender e ficar claro as diferenças de listagem. Entre o nível Lu Ting Pung Quan e a trilogia anterior, quais são as diferenças dessa listagem em relação à postura, né, movimentação? O senhor poderia dar um apanhado para nós? Muito diferente, tá? Por quê? Porque, como eu havia falado para você, dentro desse processo do sistema, né, existem alguns movimentos que, né, que por manifestarem uma fase, que é uma fase que em chinês chama de po, que é uma fase de rompimento, eles atuam de maneira oposta às fases anteriores, que é justamente o caso do Lu Ting Pung Quan, né? Então, ele é um contraponto do que acontece anteriormente no sistema. Então, se no sistema você trabalha movimentos focados no centro, né, movimentos que são enfatizando algum tipo de energia, no Lu Ting Pung Quan você vai ver o contraponto disso, né? Tanto que você vê que no Lu Ting Pung Quan, né, você vai encontrar a ênfase em apenas um movimento, né, de ataque, né, que seria o Piu Quan. Né? Não existe uma multiplicidade de movimentos. É um movimento único. Por quê? É um movimento único, previsível, onde ambos os lados sabem quando ele irá acontecer. Mas a importância está exatamente em como prepará-lo, como atuar na pré-figuração desse processo. E isso que é um dos grandes desafios, né? Por isso que, para quem conhece bem o sistema Wing Chun, enxerga perfeitamente a importância e, acima de tudo, a integração, por exemplo, do Lu Ting Pung Quan dentro do próprio sistema. Né? E, né, a despeito de muitos acharem, como eu havia dito, que o Lu Ting Pung Quan seria, né, incorporado ao sistema, né, tempos depois, né, da sua fundação. Tá joia. Muito obrigado, Mestre Mamura. Muito obrigado a vocês. Por favor, postem perguntas no nosso blog, né, que elas poderão ser respondidas pelo próprio Mestre Mamura. Ok? Muito obrigado.